Olá pessoal, Celta, precisamente esse aqui é modelo 2012. Vamos lá, onde está o fusível da luz de ré? Tirando a tampa aqui, puxando por baixo e descendo. A fileira de baixo aqui, ó. Você vai contar 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esse aqui é o fusível da luz de ré, tá? Você tira, se porventura as lâmpadas de ré do teu carro não estão acendendo e você já confirmou, não tem lâmpada queimada, é só vir aqui verificar o fusível. Lembrando que fusível queimado, esse centro aqui, ó, ele vai ter que estar estourado, tá vendo? Essa curvinha aí, ó, essa curva tem que estar estourada, é aí que você identifica um fusível queimado, tá? Então é isso aí, ó, da esquerda pra direita, o sexto fusível, certo? 1, 2, 3, 4, 5, 6. É isso aí. Espero que tenha sido útil, hein? No Celta, acho que o Celta antigo também é a mesma posição, tá? Aí vocês comentem aí abaixo do vídeo. Se quiser entrar no grupo aí, qualquer socorro mais rápido, me chama no WhatsApp. O link tá na descrição do vídeo. Valeu, até o próximo.